Agora tá, vê se não tá. Como não faz? Vê se agora vai entrar a tela do FIFA. Eita, tá tudo pronto pro Tonição, só falta o. Só falta o. Da festa. Tchau, vou chamar você, mano. É, vou tentar jogar uma aqui pra ver. É, vou fechar e abrir o FIFA.